E de passo em passo que sonhava, hoje realizei. E a gominha da coroa toda reformei. Fruto de esforço e suor, obtive sucesso. Tudo mudou, tô placa e mandando papo reto. Lancei uma nave que via no filme na TV. E aí galera do canal, beleza? Começando mais um vídeo aí, rapaziada. Estamos de volta aí, ficamos um tempo aí meio que ausente. Mas aí, ó, como vocês podem ver ali, ó, as naves já tá ali atrás, rapaziada. E rapaziada, é o seguinte, pra você que não é inscrito, já se inscreve aí no canal, dá aquela força pra nós e deixa aquele like, que hoje eu vou filmar, rapaziada, o som da Saveira, hein? Lembra que eu tinha postado os projetos e tal, e agora, ó, tá pronta, ó. Ela tá ali atrás e nós vamos vir testar aqui agora, hein? E vamos ver o que vai dar, rapaziada. E bora pro vídeo, hein? Acompanha nós aí. Olha só, ó o estilo aí, galera. Tudo prontinho, viemos aqui na casa do Hélito. A Saveira do Carlinho ali também. A do Hélito lá no fundo. Viemos aqui onde nós sempre testamos som aqui, ó. Aí, ó. Olha lá, galera. Ó. Painelzinho de módulo. A surpresa tá aqui. As famosas bateria. Os falantes ali, pá, os Twitter. Corneta. A Pokémon do Carlinho. Aí, ó. Pokémon do Carlinho. Ficou da hora com essas rodas da surf, hein? Falei pra ele, mas ele não me escuta. Olha lá. Aí, ó, esse é o irmão do Hélito. Aquele lá é o Hélito. A Pokémon do Hélito aqui, ó. Rapaziada, é o seguinte, ela tá fundida. Ele fundiu ela. Esse motorzinho de geladeira, ó. Aí, rapaziada, ó. Nas 18, ó. G4 também. G4 Pokémon, ó. Fica embaixo da árvore aí, ó. Os passarinhos cagar, as galinhas dormir. Ai, cachorro! Ai! Você me mordeu, eu me mordo, hein? Você me mordeu, eu te mordo, cachorro. Né? Rapaziada, bora gravar o vídeo agora, hein? Bora montar o som. Aí, ó. O Eliton. E tamo de volta, galera. Ficamos aí um mês ausente, mas tamo aí. E tem mais outros projetos aí pra terminar, hein? Tem um golzinho de Giovanni aí, ó. E aí, Giovanni, tá assistindo esse vídeo, hein? E a paratizoca do Luizinho, hein? E é isso aí, olha lá, ó. Olha lá. É isso aí, ó. O canal dele vai estar na descrição, hein, rapaziada. A Pokémon do Carlinho ali, eu falei pra ele, fica da hora, aquelas rodas da surf ali, ó. Ficou massa. Ficou da Saveira. Ficou da Saveira, ficou uma surf. Então bora lá. Aí, ó. Montadinho, filezinho. Só botar de ré com o Carlinho agora. Tomadinha. Agora vamos ver outro pé. Lembro o tempo de moleque que eu sonhava em um e a minha mopete nós tava as piriguete. Hoje nós tá montado numa mopete, giro louco de olho na garupa panete. Esse motocão acelera o coração. Esse é só o carro que eu tô pensando na minha quebrada. Chama o DW no pinhão. Ela quer jogar bundão. E depois é fight, eu tô na vibe, comunidade, com a mão na mão. Não vai canetar, o DJ W acata. É o CL na voz. DJ Pernambuco. DJ Jefferson, quem sabe o que é bom. Não quero problema, hoje eu tô perdido. Chamei uma nova, vem comigo. Aquela que senta e gosta do proibido, que faz diferente na hora. Me pede tapa, vai tomar. É só rajada. O som do Pernambuco, ela pede noção. Por Arariz, para despejo da vida real. Madrugada tá linda, no meu ponto de vista. Os moleque paulista tão destravando a tal da clandestina. Salvo de livre, as mina
Mas ela senta no clima, querendo sair sozinha, na picada, chefe. Viagem do beat, o break. Então a inveja até fecha na minha cintura, uma fere. Minha vida e ela prefere que eu te chame de neve. Deixa comigo que é sem estresse, me chama de... DJ Jefferson, quem sabe que é bom, dança com sequência de toma, sequência de vapo. Te avisei, não se envolve no meu papo. Não passou de um boato pra você enlouquecer. Eu te dei prazer, E aí, Ué? tu pediu prazer. Logo seu, hein? Posso fazer, eu não quero mais você. Quem Aí, falou ó, que eu é quero os ser 550, tua é hora que vir os mulher? novos. Toma vergonha na cara e vê se larga do meu pé. Muito louca, não liga do Goldin. Chamei de criar pra base, vai rolar jogadinha. Vem de ré em mim, vem de ré em mim. Você é a tropa toda vez. Eita. Cancela. Não, troquei. Don't say goodbye. Don't say Agora ficou bom. Aí, agora ficou top. Quem falou que carro baixo e som não combina? Oxi. Aí, rapaziada, ó. Kind of feeling that you called me to say you're sorry instead. You just say it's my mistake.
Hoje nós vamos sem terras, o que é que tem? Quem me limita é só o Senhor. A tua inveja não para o bonde que vem. É pau dos falador. Parei de colar com nego sem visão. Que fala que ama de faca na mão. Ontem tava pé, hoje de 6 bocão. Um salve pra Ceilândia, tá no coração. Ultimamente eu tô andando tão caro. Se eu tô com uma, pra ela eu sou casado. Se eu tô com duas, ela diz que sou safado. Se eu tô com 3, ela me chama de tarado. E se eu tiver com mais, calma, sei pra todos, eu tô contando recado. Dá um tempo, escuta que eu vou dizer. Posso ficar com elas, mas é pensando em você. Posso ficar com elas, mas é pensando em você. DJ Lucas, posso ficar com elas, mas é pensando em você. Posso ficar com elas, mas é pensando em você. DJ Lucas, posso ficar com elas, mas é pensando em você. Posso ficar com ela, mas é pensando em você. Olhando o que ela faz com a raba. Eu tô de longe olhando o que ela faz com a raba. Hoje o Carlinho faz a raba. O que ela faz com a raba. Se eu tá concentrada, eu tá concentrada. Tá concentrada, tá concentrada. Se tá concentrada. Eu tô no bailão com um pão na mão e ela tá de longe chamando a atenção. Tô no bailão com um pão na mão e ela tá de longe chamando a atenção. No bailão, no bailão, no bailão, ela joga no bailão, no bailão, ela joga no bailão, no bailão, no bailão, ela joga no bailão, no bailão, no bailão, ela joga no bailão. Se eu não saio, você senta no meu colo, hein, velho? Ah, ainda senta ainda. É. Caô, Ian tá perdendo a linha, Paulinho da capital. Liga lá na década, chama o VK. E o povo hoje e ninguém vai ver. A festa é clandestina, modelo particular. Eu vi já sabe como vai ser. Família, eu acho que a bebida é do meu bolso. Eu vim com a família, hoje sou vitorioso. Entra gata, moça, se for maior de 18. Hoje é dia de droga, tô muito louco. Pra que isso, minha menina? Era minha manda galera. Não é mais dona da minha vida. Quero tudo, não bate fé. A gangue tá presente. É a gangue. Impressionante o controle que ela tem da raba maluca. Vai ser gostosa assim lá em casa. Quero o privilégio da sua sentada. Da sua sentada. Da sua sentada. Da sua sentada. Senta aí. Quero o privilégio da sua sentada. Da sua sentada. Eu vou jogar no bigode, parceiro. Como assim não pode? O que tá acontecendo é piode. Tu foi flagrado nos holofotes, em cima do foguete, acelerando forte. Nada muda, toca me chuta. Vou fazer festa na favela e o meu canhão assusta. Nada muda, toca bicho. Então, galera, esse foi o vídeo aí, ó. O vídeo do som que eu tinha falado pra vocês, que assim que tivesse pronto eu ia trazer pra vocês, hein. Aí demorou um pouquinho, mas saiu. Olha lá, o Carlinho tá lá testando o som dele também. E galera, é o seguinte, vai comentando aí o que vocês acharam do som. E vai deixando um comentário aí de umas músicas aí que vocês querem que a gente traz no canal aí, tocando no som da Saveira, hein. Umas playlists de funk aí pra galera.
E rapaziada, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no canal e deixar aquele like pra fortalecer nós, hein? Valeu, tamo junto, rapaziada. Dai-me proteção contra esse zoião que não lutou, mas quer ir no colo. Quanta hipocrisia, caixolas vazias.